contra 3. Não consegue voltar o Atlético. Lançamento para o Wesley. A posição dele era legal. Quem passava ali, o Marcel, estava impedido. Segue o jogo. Wesley, pé direito. A batida, goleiro! De novo, no contra-ataque não teve jeito. Abre com o Marcelo, lá vem o atacante, Marcelo dos Santos, voltando a ponta esquerda para o Wesley. Fez a finta, linda finta, vem o Wesley, vai brindar o gol, triplo, o Vitor, tá sozinho, ele sem goleiro, bateu pro gol! É do Santos! Galo começou o segundo tempo precisando de um gol para se classificar, mas a noite era dos meninos da Vila. Ganso começou a jogada do terceiro gol, que teve cruzamento de Robinho, passe de Edu Dracena e conclusão de Wesley. Puxou para o pé direito, rolou para dentro da área, Marquinhos mais atrás, o desvio, olha a sobra, Wesley, a batida! Gol do Santos! Wesley! Abriu aqui pela direita e recebeu o Wesley. No meio, Marquinhos e André, chega o Matson. O Matson passa, o Wesley traz por dentro, vai bater de pé esquerdo para o gol! Do Santos. Marquinhos, Wesley, pé direito. Olha o André, toque de calcanhar para o Wesley. O Santos tenta crescer ali pelo meio com o Robinho. De volta para o Wesley, André está livre do outro lado. Wesley bateu! Gol! A sobra de bola do Pará, enfiada para o Wesley. Falhou o Rômulo, Robinho está livre no meio. Wesley deitou, bateu! Gol! Do Santos! Forte, lindo lance, foi para dentro da área, tocou para trás, tira o zagueiro. Quando o André armava, tira o zagueiro, cutucou. Wesley arrisca. Gol!